5 benefícios do pepino para a saúde. Rico em água, auxilia na hidratação do corpo e na eliminação de toxinas. Baixo em calorias e fonte de fibras, promove a saciedade e a saúde digestiva. Contém antioxidantes, como vitamina C e flavonoides, que ajudam a combater o estresse oxidativo e reduzir a inflamação. Pode ajudar na saúde da pele devido ao seu teor de sílica, que promove a elasticidade e o brilho. Possui propriedades anti-inflamatórias, podendo ajudar na redução do inchaço e na prevenção de doenças crônicas.